Bom dia, pessoal. Hoje, no dia 2 de abril de 2021, Sexta-feira Santa, Sexta-feira da Paixão, dia de peregrinação no Morro Branco do Ibaí, que é onde eu estou. Estou aqui com um amigo, meu ex-aluno Sander, para fazer esse registro no horário que ainda não tem ninguém. O Morro Branco de Ibaí é um morro histórico do ponto de vista religioso, pois muitos fiéis vêm para cá no dia de hoje pagar promessas, acender velas, e tem uma visão muito bonita da cidade de Ibaí, que fica lá embaixo. Aqui do Morro Branco para a sede de Ibaí, que está ali embaixo, deve dar uns 3 quilômetros mais ou menos, aproximadamente isso aí. Estou aqui na frente ou por trás desse cruzeiro. Cruzeiro do Morro Branco, que foi trazido para cá em 1953, um grupo de pessoas liderado pelo subdelegado Tió Gomes de Miranda trouxeram a madeira. Essa madeira parece ser aroeira, e montaram aqui essa cruz quando o Ibaí ainda era pertencente ao município de Xique-Xique, em 1953. Quando foi em 58, a cidade de Central ganhou a sua emancipação política de Xique-Xique, aí o Ibaí ficou pertencente ao município de Central. E em 1961, o Ibaí ganha a sua emancipação política, né? E alguns distritos ficaram pertencentes ao município de Ibaí, como Lagoa da Canabrava, que é Presidente Dutra. Hoje também São Gabriel ficou pertencente ao município de Ibaí, tanto a região de Presidente Dutra como de São Gabriel ficaram pertencentes ao recém-criado município de Ibaí. Dizer que o primeiro prefeito de Ibaí foi Pedro da Rocha. Então, o Diocleciano Gomes de Miranda, ele se reuniu com um grupo de em torno de 50 pessoas e trouxeram o cruzeiro e se fincaram aqui, nesta posição do Morro Branco. Posição que o cruzeiro continua até hoje. O interessante é que das pessoas que trouxeram o cruzeiro para ser fincado nessa localidade, só existe uma pessoa viva, que é Tom Velho, o folclórico Tom Velho, que veio, acredito que na missão de ajudar a trazer água para o grupo que participou daquele evento em 1953, de trazer o cruzeiro até aqui no Morro Branco. Então, o Dió Miranda, ele teve uma fazenda no Olho d'Água, que é um povoado do Ibaí, uma fazenda chamada Nova Olina, que depois, com a morte de Dió Miranda, que é o Diocleciano
Gomes de Miranda. Depois da morte dele, os herdeiros, os filhos, venderam a propriedade lá no Olho d'Água ao senhor João de Regis. É, nós estamos falando, este pequeno histórico, sobre o advento de trazer esta maravilhosa cruz para o Morro Branco, para que as pessoas tenham conhecimento da origem deste cruzeiro. Quem teria trazido para cá? Muita gente não sabe. É claro que muita gente de Uibaí sabe, outros não. E é o dever da gente, enquanto historiador, enquanto pesquisador, estar apresentando para a população de Uibaí, a população regional e também outras cidades, outros estados, esse ponto tão importante, que é um ponto turístico, religioso, de Uibaí, o Morro Branco. Chama Morro Branco porque as pedreiras aqui, como observamos, elas são brancas. E quando a gente olha de lá, de onde está a sede de Uibaí, de onde estou apontando lá, a gente vê isso aqui tudo branco realmente. Quero deixar para os meus amigos um abraço nesta Sexta-feira da Paixão, Sexta-feira Santa, dia 2 de abril de 2021, professor Romilson Queiroz, em mais essa empreitada. Um abraço a todos.